la empresa brasilera de pesquisa agropecuaria Embrapa, desde hace varios años, viene desarrollando un proyecto, por medio del cual buscan que las personas reutilicen de una mejor manera los residuos que generan en sus hogares, con el fin de poderlos usar en los distintos cultivos que ellos mismos producen. Conozcamos en qué consiste este proyecto. Fazemos um trabalho de saneamento básico, especificamente aplicado para a área rural. Existe um grande problema, uma grande lacuna de tecnologias para saneamento básico. Na área urbana, né, é algo mais claro, onde você tem grandes estações de tratamento de esgoto, mas quando a gente vai para a área rural, é mais difícil, porque nós temos que desenvolver sistemas individuais de tratamento. Cada casa, cada residência tem que ter um tratamento. A dificuldade é que esses sistemas eles têm que ser simples e têm que ser de fácil manuseio. Por quê? Porque senão o que acontece é que a gestão e a eficiência do sistema complicam muito pela rotina das pessoas que moram na área rural. Então o que a gente desenvolve? Nós desenvolvemos sistemas de tratamento de esgoto que sejam tão simples e fáceis de aplicar e que ao mesmo tempo também como uma forma de ganho para o agricultor, que esse líquido que foi tratado pelos nossos sistemas de tratamento, eles se transformem em um fertilizante agrícola. Então, com isso, a gente tem um ganha-ganha muito bom, né, onde você tem a saúde, né, a gente está relacionado à saúde, que é o tratamento, que é o saneamento básico, e, por outro lado, um aspecto econômico também muito importante, que é a reciclagem dos nutrientes e da água que foi tratada. Então, isso é muito importante para o agricultor, porque, de alguma maneira, ele observa que, tendo esse sistema, ele também consegue ganhar algum dinheiro com isso. Isso é muito importante. O que a gente deseja mesmo é o saneamento. Se a gente for ver o que existe como senso comum ainda muito no Brasil, você tem um esgoto, todo mundo gera esgoto na sua residência. O que acontece é que geralmente esse esgoto ele é jogado diretamente num rio, sem tratamento, poluindo o rio, ou jogado num buraco que é cavado no chão, que nós chamamos aqui no Brasil como fossa negra, e esse esgoto, eu falo que é magicamente, ele desaparece naquele buraco. Mas não é mágico, nada é mágico nesse mundo. O que acontece é que esse esgoto ele permeia no solo, ele vai penetrando e chega uma hora ele atinge o lençol freático, que é aquela água subterrânea mais superficial, e essa água que geralmente é utilizada para abastecimento da própria residência. Então, quer dizer, você contamina a água que você vai utilizar na tua casa com o próprio esgoto dela. E isso a gente tem que acabar. Então, o nosso trabalho vai no sentido de desenvolver um sistema como esse daqui? Vocês vão mostrar, vocês vão ver nas imagens, onde são câmaras, né, de tratamento, onde o esgoto bruto ele entra nesses sistemas, ele vai fermentando lá dentro, é um sistema que nós chamamos de anaeróbio, é como se fosse um pequeno biodigestor anaeróbio, onde o líquido ele vai sendo, passa por uma câmara, vai para outra, e ele vai fermentando ali dentro. E quando ele chega na última câmara, sempre são no mínimo 3 câmaras, quando chega na última, nesse último tanque, o líquido já está tratado. É uma maneira bem simples de tratamento, tem pouco manejo. Para o sistema funcionar um pouco melhor, nós utilizamos também um pouco de esterco de vaca, né, a gente aproveita micro-organismos que vêm do rumen do animal e eles aumentam muito a eficiência desse sistema. Então, de uma forma muito simples, não tem nada de muito complicado, não tem nada de complicado nesse sistema. E esse líquido depois, quando chega, que é um líquido, não é lodo, às vezes o pessoal pensa que é um sólido, os sólidos são todos consumidos no processo de fermentação, que sai lá do outro lado é um líquido.
esse líquido, então, que é um fertilizante agrícola de excelente qualidade. Ele tem nitrogênio, tem fósforo, tem potássio, tem outros micronutrientes como cálcio, manganês, magnésio, cobre. Então, esse líquido, então, a gente utiliza ele para um uso agrícola. E aqui a gente tem uma imagem que vocês vão ver lá no campo também, exatamente esse experimento, onde a gente tem duas linhas de milho. Nesse caso aqui é um milho que não foi fertilizado com o adubo da fossa, e esse líquido essas plantas foram adubadas com esse líquido. Então é muito claro o potencial fertilizante que ele tem. Além disso, ele também tem um pouco de matéria orgânica, que é muito importante para solos tropicais, porque a matéria orgânica também confere fertilidade ao solo. Então, e alguns micro-organismos. Então, todo esse conjunto de benefícios fazem com que essas plantas que tenham exatamente a mesma idade tenham características tão diferentes do ponto de vista de crescimento. Com isso, então, ele vai ter uma produtividade maior, muito maior, utilizando esse líquido. Ou seja, a gente está falando de um líquido esgoto que potencialmente traria doenças e poluiria o meio ambiente. Depois de tratado, a gente consegue transformar isso num fertilizante de excelente qualidade e que vai trazer retorno econômico para o agricultor. Aunque la mayoría de los grandes productores usa sus desechos para la agricultura a través de la implementación de la tecnología en sistemas de riego, lo que se quiere demostrar con este proyecto es que las personas del común pueden reutilizarlos también, a través de la implementación de estos modelos. Então, isso é muito interessante, porque o agricultor, no geral, ele não tem o hábito, né, de ter um sistema desses de tratamento. Então, num primeiro momento, eles não têm muito interesse. Mas, quando a gente mostra que você pode reutilizar e ter um fertilizante de graça dentro da tua propriedade, isso chama muito a atenção para ele. Então é uma forma importante, né, para o agricultor de adotar. E quando ele vê também que é um sistema simples de manusear, isso também ajuda bastante. Quando a gente conversa principalmente com o homem, interessante que quando a gente conversa com a mulher, além desses assuntos, também é muito importante a questão do... quando nós conversamos com a mulher, é muito importante também a gente realça bastante os aspectos sociais, o ganho que a família vai ter em função de ter menos doenças. Então, trabalhar com saneamento é procurar, sim, também ajudar a qualidade de vida e, com isso, a felicidade das pessoas. O processo todo entre o esgoto entrar na primeira câmara e sair lá na última dura no mínimo 20 dias. Esse sistema, na condição mínima, que são 3 tanques de 1000 litros, ele é projetado para uma residência com até 5 moradores. Se forem mais do que 5 moradores, a gente consegue aumentar proporcionalmente, né, em função do número de pessoas que tem, principalmente pelo fato dele ser modular. Então é muito fácil aumentar proporcionalmente. Se for menos do que 5 pessoas, esse é o tamanho mínimo, né? Então, quer dizer, o tamanho é mínimo, mas o tempo de fermentação aumenta um pouco, mas isso não prejudica em nada o sistema. Então, para uma família com 5 pessoas, ele vai ter, nessa última caixa, a cada 10 dias, aproximadamente 1000 litros de fertilizante, que é o suficiente, né, para a gente conseguir adubar aproximadamente meio hectare. A grande vantagem desse sistema é que o material que a gente trabalha são caixas d'água, tubos, conexões que se encontram em lojas de material de construção. Então não existe a dificuldade da logística de vender um kit pronto.
A ideia do sistema, justamente construída por esse, né, desse conceito, é, aliás, a ideia não é minha, é importante que se fale, é de um colega que já é falecido, ele sempre se preocupava com isso. Como que eu vou replicar alguma coisa? E a melhor maneira de você replicar é a facilidade de aquisição dos materiais. Então, os materiais que você utiliza nessa fossa, você consegue encontrar em praticamente todo o Brasil. O que a gente faz é construir um termo, né, essa foto aqui é de um documento técnico, que a gente faz, a gente divulga, né, um documento técnico de como se monta, quais os materiais necessários. Então, quem acessa esse documento vai conseguir montar em qualquer lugar. É, hoje em dia é só no Brasil, mas o conceito você pode montar em qualquer lugar do mundo, porque é muito fácil de se montar. Basta ter o material necessário e com isso é possível, sim. Aliás, um dos trabalhos que a gente gostaria muito é justamente de prover esse tipo de tecnologia para outros países da América Latina e da África, que a gente julga que são os países que estão mais próximos da realidade brasileira. Ainda nós não conseguimos isso, mas é muito bacana a vinda de vocês, porque também divulga no país de vocês e se alguém tiver interesse, nos procurar.